João Carlos Cavaleiro. Miserável. Não sei se eu faço bem em vir te ver, depois de tudo o que você me fez. Mas é que eu acordei pensando que, se estivesse vivo, hoje seria seu aniversário. E sabe de uma coisa? Me sinto uma estúpida tentando encontrar explicações para tudo o que aconteceu. Mas eu não posso. Por que você tinha que brincar com a minha vida e com os meus sonhos? Com tudo o que eu te dei? Por quê? Por quê? João Carlos. Ninguém me escutava e entendia como você. Nem o inútil do meu marido. Feliz aniversário. Espero que onde quer que você esteja, sempre se lembre da sua duquesa. Ah, e agora? João Carlos. Eu nunca vou me esquecer que eu sempre fui a sua princesa. E você foi meu primeiro. Nossa, me ensinou tanto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, João Carlos. Happy birthday to you. Peraí, perdão, mas pode dizer, por gentileza, quem é você? A mulher que fez o João Carlos mais feliz, aquele mais amor. Ah, não, espera um minutinho. Porque se você não sabia, o João Carlos pode ter sido muito mulherengo, mas ele gostou apenas de uma mulher. Ah, é? De mim. Não. Sim, de mim. Não. De quem ele mais gostou de mim. João Carlos, meu amor. Tia? Você aqui? Ah, não me diga que você e o João Carlos... O João Carlos era minha melhor companhia nos momentos de solidão. Todos se aproximam pelo meu dinheiro. Mas o João Carlos me compreendia. Fazia eu me sentir como uma rainha. Tão especial. Tão única. É. Ele fazia a gente se sentir como? Única. Não te esquecem, porque você sim é o homem, não é como os outros. Pelo homem mais homem desse país, o que se dividiu e nunca entregou o coração pra nenhuma. É mesmo, é. Viva João Carlos Cavaleiro! E viva! Peraí, gente, só um minutinho. Para um pouquinho, por favor. Eu não tô acreditando que estamos homenageando esse cara que brincou com a nossa cara, que nos enganou e que traiu todas nós. Esse cara não merece que a gente derrame uma lágrima, mas nenhuma. Ele só merece o esquecimento. Ai, João Carlos, você era um miserável. Quê? Quê? Não, continua. Pra que eu paguei vocês? Você é a única mulher que eu amei na minha vida. Quando é que você vai poder me perdoar? Quando? Tuve que vivir en otra piel para saber que
Sempre conseguem me encontrar, né, meus queridos? Tudo bem? João Carlos Cavaleiro. Eliana, está linda, hein? Obrigada. Como vice-presidente operacional do Grupo Império... Sou eu. Diga o que representa para você essa aliança com a Fairbanks Global Resort. Bom, como todos já sabem, o Grupo Império tem agências de viagens e hotéis em todo o país e administramos desde sempre hotéis de altíssimo luxo na América Latina. Essa aliança é uma... é um gesto contundente de que o Grupo Império entra em cheio no mercado dos Estados Unidos, entendeu? Damos parabéns por esse novo sucesso na carreira de João Carlos Cavaleiro. Não, não, imagina. Isso já vem sendo negociado por nosso presidente executivo, Dr. Adriano Reis. Ele merece todo o crédito. Eu vou entregar esses contratos e se vocês soubessem quanto vale cada um... Eliana, quando quiser uma entrevista, só nós dois, sem câmeras, sem gravações, é só me falar. Ai, que homem... E o mais impressionante deste lugar é que, além de ser um projeto sustentável, com um alto desenvolvimento integrado à comunidade e um absoluto cuidado com o meio ambiente, é que pode estar ao alcance do turismo mais importante que existe, senhores. A Praia Mahaua é para toda a família. Em resumo, investir na Praia Mahaua é investir no melhor patrimônio que temos nesta cidade, nossos recursos naturais e nossos valores familiares. Muito obrigada pela atenção. Gostou? Sim, mãe, sim. Que bom que você gostou, porque você é a razão mais importante pra eu fazer esse projeto, sabia? Você sabe, Tadinho, né? Tadinho, vai com a sua avó, filho. Tá na hora de comer, anda. Sim, senhor. Você brincando com o menino como se não tivesse contas pra pagar, Eliana? Eu só estava repassando o projeto que vou apresentar hoje no Grupo Império, papai. Pois vá pensando de onde você vai tirar mais dinheiro. Porque com o que você ganha nesse hotel, não adianta. Não dá para pagar minhas dívidas, nem os gastos do seu filho. Toma. Que é isso? Como o que é isso? Cobranças da escola do Dadinho. Se não pagar as mensalidades, não vão mais deixar ele entrar. João Carlos, você acha que depois do contrato com a Fairbanks nós vamos ganhar um aumento no salário? Só faltava o miserável do Plutarco não querer autorizar. Por favor. Ele pode ser o vice-presidente financeiro e tudo mais, mas vocês são o quê? São da minha equipe. Além do mais, são meus amigos. São mais que amigos, são meus irmãos. É isso aí, João. Irmãos. Irmãos. Sem corinho, viu? Sem corinho. Vai com isso, pelo amor de Deus. Já entreguei os contratos, o próximo passo? Partir pra diversão, é claro. Vai, moleque. Já viu a quantidade de mulher bonita que tem aqui? É pena que eu sou o que sou. O quê? Eu sou casado. Eu não posso dar nem sequer um escorregão, meu amigo. Tá cheio de olheiro por aí, ó. Tem que ficar quietinho, ficar na minha. É, pois é. Olha aqui, ô Santiago. Tudo que você vai perder assim que se casar. Ah! Uma ruína na sua vida. Para com isso. Falta muito. Falta muitas semanas. Vocês dois ficam aí me apavorando. É melhor eu ir organizando a minha despedida de solteiro. Não, para. Mas não se preocupe, vai ser uma delícia. Nossa, mas ficou bom. E ela não tá sozinha, não. Olha, tem uma aqui, tem outra ali, tem pra tudo. Ué, mas nenhuma tá olhando pra mim. Será que eu tô feio hoje? Não. O que foi? Oh. É que você cheira... Tá casado, cara. É, cheira casado. Ele não sei também cheira casado. Se a empresa me apoiar com o projeto da Praia Mahaua, resolveremos nossos problemas de dinheiro, papai. Isso é sonho, minha filha. Tudo seria tão diferente se tivesse feito as coisas direito, se tivesse um marido, mas nem pra isso você serviu. Papai, não começa outra vez. Se não tivesse se entregado na primeira cantada daquele imbecil... que te usou para pegar o meu dinheiro, não teriam te deixado grávida. E com dívidas que você ainda não conseguiu me pagar. Eu estava apaixonada, papai. E você sabe perfeitamente como foram as coisas. Além do mais, meu filho é a coisa mais importante que me aconteceu na vida. E eu sei que quando virem meu projeto no Grupo Império, eles vão me apoiar. Você e seu maldito projeto. Está há 6 anos trabalhando nesse hotel e no mesmo posto miserável. E ainda acha que os manda-chuvas vão te receber. Você é bobo ou é o quê? Bom... a menos que já tenha mais alguém nessa jogada, claro. Eu não sei o que está querendo dizer exatamente.
Mas, por favor, me respeita. Você parece que continua sendo a mesma iludida de sempre. Não é mais uma jovenzinha, meu Deus. Acha que na empresa vão dar importância a um projeto apresentado por uma mulher? Por favor, não seja tão idiota, por favor. As mulheres a gente conquista com estratégia. E é claro, nunca esquecendo o nosso código pessoal. Jamais. Código, não, não, desde código, a universidade nós seguimos o quê? O quê? O seu código, estamos falando do seu código. Meu código, código é isso. Olha, não existem as menores de idade, não existem as maiores de 50 anos. Não. E não existem, também cheiram mal as noivas dos amigos. Não. E acima de todas as coisas, não existem. Existem as mães solteiras. Ah, não, não, não. Eles me defendam na chave de fenda. Todas servem. Pra quê? Pra quê? Pra gente se divertir. Ó, mas você não pode negar que tem umas mamãezinhas aí que são bem... Como? Ajeitar. Ah, não. Mesmo assim, você é uma imperatriz. Com mãe solteira, não. Pode esquecer, cara. Olha, se... Não, eu não quero nem filhos meus. Imagina se eu vou querer filho dos outros, por favor. Não. Já é muito ter que aguentar quando chegam e falam, meu filho. Aí depois chega o filho e começa... Não, fica no blá, blá, blá. Vem cá aí, seus afilhados. Os meus afilhados não são filhos, são anjos. Ah, obrigado, meu irmão. Muito obrigado. E não se esqueçam, sempre temos que conquistar a que tem maior nível. Nível. João Carlos, o que está procurando, hein? Uma deusa. Ah. Oi, moça. Telefonema para você. Para mim? É. Como você sabe? Estão dizendo que estão procurando uma deusa que se perdeu. E eu, nesse lugar, não estou vendo nenhuma outra deusa além de você. E eu posso saber quem está ligando? Me dá licença. Alô, quem quer falar, por favor? Aham, só um minutinho. Um homem que está em busca da salvação. Eu quero fazer um brinde. A nossa futura aliança com Mr. Richard Fairbanks. Não. É Fairbanks. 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 O certo é Fairbanks. Ah. Eu sou o sucesso. E também vamos brindar a inauguração deste hotel que representa a união de dois grandes empórios turísticos. Grupo Império do meu querido cunhado Adriano Reis e Fairbanks Global Resort. Fairbanks Global Resort. Global Resort. Eu quero aproveitar para fazer um brinde à Camila, minha futura esposa. Ela é a mulher ideal. É jovem, é belíssima e ela só abre a boca quando necessário. Ah. Entende? Você riu, hein? Muito bem, eu já posso até morrer alguém, por favor, pode me matar? Será que seria possível você conceder a este homem moribundo um último desejo? Ai, que pena. Mas nós, deusas, não falamos com mortais. Quer saber? Você tem toda a razão. Como eu posso me atrever? Deve ser uma ilusão. Acho que eu vou procurar uma mulher de verdade. Dá licença, hein? Não, peraí. Você vai se dispor a falar? Então tá. Me conta. Qual é o seu último desejo? Sabe, é um pouquinho complicado. Porque, na verdade, tem duas versões. Ele tem a curta... E a longa. E qual é a versão curta? Ah, claro. É essa. E a longa? Bom, a longa é um pouquinho mais complicada. Isso leva um tempo, por isso eu gostaria de te contar agora mesmo, mas teria que ser num lugar um pouco mais íntimo. Claro que eu não sou casado. Essa palavra não entra em My Dictionary. Mas o Plutarco, ele pode nos falar como é feliz no casamento com minha irmã Antônia. Ah, é? Podem acreditar que eu não tenho palavras para descrever o que tem sido esses anos com a minha querida esposa Antônia. Esse casamento mudou a minha vida. É. E por que não trouxe a sua esposa? Não, a Antônia não gosta de lugares com muita gente. Preferiu ficar em casa. Perdão. Sim. É justamente ela. Me dê licença, cavaleiro. Sim, aham. Falando no Rei de Roma, ele aparece. É assim que a gente fala na nossa terra. É mesmo? Não brinca. É. Não, meu amor. Olha só, ainda vai demorar. Mas eu te prometo que assim que terminar, eu vou pra casa e... quer saber? É que surgiu um assunto muito importante, por isso eu tenho que desligar. Tchauzinho, gordinha gostosa.
Maldita baleia, não me deixa tranquilo nem um minuto. Eu não aguento mais, Rebeca. Tá, esquece esse hipopótamo. E por que que nós dois não fomos pra jacuzzi da suíte presidencial? Ficou maluca? Você esqueceu que tem câmeras de circuito fechado nos corredores? Ai, e eu não quero que nos vejam entrar juntos, muito menos no quarto. Tá, tá, perdão. Sabia que nós somos os únicos dentro deste hotel? Os únicos. É verdade? É. Isso quer dizer que não tem mais ninguém aqui dentro? Você e eu sozinhos. Enquanto não cortarem a fita, não entra ninguém. Então você pode me contar um pouco sobre o seu último desejo? É que eu sou um pouco impaciente e não acho que você queira me ver chateada, não, não é? Não, mas é claro que não. Aliás, não há coisa que me agrade mais do que mulheres impacientes. Olha, eu te conto o que você quiser depois, mas vamos lá pra minha suíte, vamos. Não. Não? Não. Camila, Camila. Determinam a situação e o sucesso. As Adriano. Acontecem. Adriano, não tem sentido fazer os gringos esperarem. Por que não adiantamos a assinatura dos contratos? Você acha? É claro, é. Vamos, então chamá-lo, João. Mas só falta a sua assinatura do Mr. Fairbanks. Bom, então vamos. Vamos, vamos. Tá, vamos. Mr. Pedimos a atenção de todos, por favor. Calma, início à grande cerimônia que nos trouxe aqui a este evento tão especial. O Grupo Império e Fairbanks Global Resort, dois gigantes do mundo turístico internacional, decidiram unir forças para traçar juntos um novo caminho que mudará o rumo do grande turismo. Bravo, bravo. Bravo. Grupo Império? Ah, doutor, muito prazer em falar com o senhor. Claro que sim, eu vou transferir. Olá, boa tarde. Olá. Eu sou Helena Moreno e sou subgerente do Hotel Express Reforma, do grupo. Eu tenho uma hora marcada com o senhor João Carlos Cavaleiro. Ah, muito prazer. Eu sou Marcela Noriega. É que eu não sabia que o doutor Cavaleiro tinha uma hora marcada justo pra hoje. Bom, mas deve estar agendado com você. É... Na verdade, eu acredito que não, mas se quiser, eu vejo. Tá bem. Só um instantinho, deixa eu ver. Não, pra hoje não. Na verdade, o doutor não está hoje. Eu acho que ele não vai poder recebê-la. Não. Não, não. É que eu tenho essa hora marcada há 3 meses com o senhor João Carlos Cavaleiro. Olha só, eu sinto muito, nem sei o que dizer. Talvez ele até volte pro escritório, porque às vezes ele volta quando vai resolver assuntos na rua. Eu não sei se você quer sentar um pouquinho e esperar, mas eu aviso que com certeza ele vai demorar muito. Não importa o quanto demore, eu vou esperar, tá? É. Aceita um café? Não, não, obrigada. Grupo Império? Claro, vou transferir para vendas. Grupo Império? Vamos lá pra minha suíte, vamos, é ali, ó. Não, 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 não. Aqui, ó. O doutor Adriano Reis, presidente do Grupo Império, e Mr. Richard Fairbanks, dono da Fairbanks Global Resort, assinam neste momento o acordo que os transforma na aliança mais importante do ramo turístico. Bravo, é isso aí. Vamos pra minha suíte, fica aqui bem pertinho, mulher. Mas não acabou de dizer que não tem ninguém aqui? Podemos fazer amor aonde for. Ai, que susto, eu pensei que ia dizer que podemos fazer amor aonde for. Obrigado. Por aqui, por favor. Maravilha, maravilha. Antes de inaugurar nosso primeiro grande hotel, queremos falar das características que fazem deste resort o mais inovador e luxuoso da categoria. Cabe mencionar que contamos com um moderno sistema de segurança. Vamos mostrar vários aspectos do hotel antes de verem com seus próprios olhos. Engenheiro, por favor, pode ativar as câmeras de segurança? Ah,